Asante sana. Meeting to elaka hina ma aye sharia kina telia. Chuchuchucha, chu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 
irrespect to place. Kinupia wampula uto like no akiwale. Kopia open bauto like no akiwale. Wawalu keri yetu ya patu tuwa na lelo nengkala nlatu. Ikanweli palo na kala o anushilipo. Kini ira komale ni alupa sharia mutu hiliva kanko pihia. Mahiva hie muhire kota kalia tuweleke wira nyuma kopaka muliva. Ekininu eve yunue ekininu inilola anamutini lelo ekano kiupwe tialeni elatatinhola. Yelelelelele Nikina hinya, mama nikina lelelelele. Hina maaya, sharia kina lelelelele. Nikina hinya, mama kina lelelelele. Hina maaya, sharia kina tehia. Jitu jendo, desheni, makupalieke. Mvileleke, male kutinyere nitu. Tiwi wetu na koso kahi na koso ahi kumeketu mwite marigitu hini kumetu lokwa na tole hara konte koni ntiana kwa kula kai ya karakani wekurorome la kamara kahaloani wantu na ena naro wa onkatani akalantiki ni haya kelonte koni olia la kawi ahanoani wani amari nyuyurorome la kani turuku omalaka muraruani awahalayo Sharia Moluma Totele murare lobo Halabek, halabek mon Mininu alvish pasaru Manu alua kumilamba Jitu stare Herveki havo Toka, toka, toka Bos ndane tenyu kifalare Grand asunto Kota Musa wampula Yongi jamaliki toka Meu boys Irshate Mani, ahina titi ni haya ya oani Ananya nyala mturu kubakani Manera shena la namawani Yelelelelele Mikina hinya Mama mnikina lelelelele Hina maaya Nisharia kina telelelelele Mikina hinya Mama kina lelelelele Hina maaya Nisharia kina telelelelele Mikina hinya Mama, nikina lelelelele Hina maaya Sharia kina lelelelele Nikina hina Mama kina lelelelele Hina maaya Sharia kina telia Akenu centro da justiça Sim Sim Sim, senhor Nós estamos esperando um choro, estamos em luto, mas embora isso, a gente não para por aí. Temos um outro miúdo que ele vai sempre estar a proteger, a prosseguir os passos que o nosso pai vinha marchando. E creio que peço ao povo para poderem já fazer o quê? Como se considera? Considerar a ele. Não temos certeza que vamos completar o espaço que ele tinha ocupado, mas pelo menos uma parte vamos tentar tapar. Yeah, aqui, quanto a respeito, é sempre em luto, apesar de tudo. Perdi um grande homem, meu irmão, meu brado. É para mexer tudo, vamos continuar a progredir. Com o miúdo que ficamos com ele, o mais conhecido pelo Yungi Jamali do Tocó. E sem nada mais. Agradeço pela população que nos deu ajuda durante o tempo. E assim nada mais, nada menos, sou muito conhecido por Boa Cidade. Muito mais, eu vou alertar muito ao povo também, que temos mais um miúdo que está a sofrer, apesar de estarmos de luto. Nós estamos de luto. Mas temos uma grande coisa que está a surgir agora. Não é nada. Quando mora o pai, não é que não ficam os herdeiros.
quando morreu pessoas da Frelimo, mas ficaram as pessoas no lugar de Frelimo, ainda mandei o Frelimo. Vileleque em cima. No Coda Muxanga, pressão, estamos em vida ainda. Vamos continuar com o nosso processo. Avante!